Azul do acaso bem marcado em cartas de tarô. Oh, oh. Meu amor, esse amor de cartas claras sobre a mesa é assim. Signo do destino, que surpresa ele nos preparou. Oh, oh. Meu amor, esse amor estava escrito nas estrelas. Tava assim. Isso aqui foi tema do casamento da minha mãe com meu pai, da época do fofo e da fofa. Isso é Lauana Prado Raiz. Eu falei raiz. Canta isso aqui comigo, Goiânia, ó. Você sempre fez dos meus sonhos, sempre soube dos meus segredos. Isso já faz muito tempo. Eu nem me lembro quanto tempo faz.